Realmente é muito difícil separar o que é uma dor na cabeça de uma dor de cabeça. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Um grande pesquisador chamado Peter Svenson fez esse trabalho muito interessante, onde ele pediu para o paciente que tinha diagnóstico puro de DTM fazer um desenho da dor, da área de dor, onde ele sentia DTM, e o paciente que tinha puramente critérios cefaleia do tipo tensão, desenhar a área de dor, e ele fez num programa ali, ele deu um overlap, ele colocou ali o que a gente chama de somou as duas áreas, DTM e cefaleia do tipo tensão. E olha o que ele mostrou. Existindo uma semelhança muito clínica e muito epidemiológica entre a DTM e a cefaleia do tipo tensão, mostrando que de 30 a 50% da dor miofacial preenche critérios de cefaleia do tipo tensão. Se você quer saber mais sobre esse assunto, escreva bruxismo aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre esse assunto.